Nós, como a CAM, na nutrição, na verdade, nós temos que agradecer essa iniciativa de AIPD que nos oferecer que, pronto, com esses nossos óculos, nós vamos fazer a réplica, vamos e poder distribuir aos núcleos que nós temos aqui, que é Maputo, cidade, assim como província, e noutras delegações. Os beneficiários explicam a importância dos óculos de proteção para as pessoas com deficiência visual. E exponhamos que um ambliope, não é? Que ainda tem baixa visão. Então, se ele anda sem óculos de proteção, na verdade, a visão vai piorar cada vez mais. E que também, mesmo essas pessoas cegas, é preciso que tenham óculos, não é? Para que a situação não piore. Zeca Chauque, da AAIPD, explica o motivo da oferta. Para não queimar com o sol, para não poeira não entrar no, nos olhos também. Ok. Na verdade, esses óculos eles chegaram à IPD dos nossos amigos espanhóis. A ideia prévia era criar-se condições para que se criasse uma ótica, mas teve que se desviar por conta das dificuldades que nós achamos que as pessoas com deficiência visual têm passado. De acordo com dados do Instituto Nacional de Estatística, em Moçambique existem mais de 58 mil pessoas com deficiência visual.